Conselho Ministro aprovou no projeto decreto governo ida, ba alteração da hulu decreto governo número Sanur Resenhat para Rihunrua Ronul Resenhida, Lorong Ronul Resenhia fulan abril, com uma medida execução declaração estado de emergência, nebe efetua o si decreto presidente república, número Ronul Resenhat para Rihunrua Ronul Resenhida, Lorong Ronul Resenhualu fulan abril. Alteração de né, halo hodi objetivo ida, atu possibilita teste sira, ba o teste sira ou swap, teste swap, ba itania a população sira, sem iha contacto direto ho MNB maka prova teona positivo. Olhem selo ho alteração de né, lo que foi tan competência ba iha autoridade saúde nian, atubele halo swap test iha fatin hototu ba qualquer cidadão. Mas se ele dá um hirak nebe maka lakui, colabora. E rola parte. E sua tese de ne, sei, ho forma obrigatório, sujeita, ba iha, quarentena. Se ele dá um nebe maka lakui, se ele tama iha quarentena, e a quarentena ne, mos, e a tan implicação ida tan kata ko hira cidadão tama he quarentena cidadão rasik ne bem que recusa la ko halo swab ne ni rasik sei selu ba custo sira quarentena ne mabe decisão ida ne e implicação la e implicação criminal ida ne iha ne decisão administrativa governo ne então governo se halo nesse ne governo se impõe swab test e fatfatin. E a Liliu Fatin Sira Bemaka congrega ou agrega em Mabarak, o Hira Cidadão Sira recusa Lakoi tuir swab test, Estado se Heruka Cidadão refere, vai ir a quarentena. O Hira é quarentena, Cidadão refere, Rasik, se selo, vai ir custo quarentena. Porta-voz Governo Ne Hateten, baseia ba projeto decreto Governo Ne, indivíduo Sira Nebe Lakoi halo exame médico, usi diagnóstico obrigatório. Se a responsabilidade criminal não sujeita ba isolamento profilático obrigatório e a estabelecimento saúde, ca residência ou a residência isolamento nebe estabelece o si entidade Estado e a caso ida ne despesa relaciona o isolamento profilático responsabiliza o si indivíduo raseik. Enquanto cidadão roto e nacional ca estrangeiro nebe hakarak tama e território nacional tem que hato pedido autorização prévia. Almeida Santos, Cesário Guterres, GMN.